Ana, vou sair para comprar uns remédios na nova drogaria que abriu aqui na cidade. Quer vir? Ou prefere ficar com o Ted? Ué, não tem ninguém aqui? Olá! Tem alguém aí? Oiê! Puxa, menininha, parece que ela não aguenta nem um sustinho, viu? Foi fraco demais, amiga. Deixa que eu faço. O que aconteceu? Olha, você teve um desmaio aí, mas eu te ajudei. E por que minha cara tá doendo? Foi ela. Ah, desculpa. Então, prazer. Meu nome é Molly Rocambole. Ah, e essa é a Johanna. Meu nome é Amanda, a Salamandra. Mas, ué, ela não fala, não? Parece ser tímida. Tem demência? Ah, queria comprar esses remédios dessa lista. Você tem? Puxa, amiga, tem ainda não. Eu vou pegar as mercadorias do meu chefe lá no prédio dele. Vamos lá. Ok. Vamos, Johanna. Uau, que prédio alto, hein? Ah, é mesmo, bicho. É altaço. Que é que você quer aqui, Amanda? E aê, cobra parça, tudo bem? Vim ver o chefe, pô. Peguei umas mercadorias. E quem seria essa menininha e essa... ursinha Oi. Azul aí. Não entendi. Nem eu. Tchau, é nóis. Quê? Quero sair daqui. Calma, amiga. Ainda estamos no andar 9.456. Falta pouco. Acorda, amiga. Chegamos no andar do meu chefe. Já? Que rápido. Cadê ele? Ele tá ali, mas tenha respeito com ele, pois ele é muito perigoso e é um dos caras mais perigosos da cidade. Ele é mafioso. Será que ele vai ser legal com a gente? Ai, Johanna, vamos nos esconder! Ele tá virando! Amanda, quem são essas menininhas? E o que estão fazendo aqui no meu prédio? Achei que já tinha aberto a sua loja na cidade.
Então, chefe, é que estão faltando uns remédios e a Molly e a Johanna vieram pegar comigo pra ficar mais rápido. Então. Mano, tá maluca, amiga? Do que você tá rindo, caraca? É que você disse que ele era bem perigoso e tal. Mas no final, ele é só um passarinho. Algum problema, seu guarda? Me derrubaram aqui! Enfim, do que precisam? Tome isso aí. Beleza, vou encaixotar pra você. De boa na lagoa, patrão. E a menininha? Fala. Ela é tímida, chefe. Não, nada a ver, irmão. Sei como é que é. Eu não sou nem um babaca, não! Toma. Liga pra mim quando quiser uma força. Gosto de gente caladona que nem você. Mostra o frio que tem no coração. Vamos pra sua casa entregar o remédio. Voltaram? Quem é você? Oi, sou a Amanda, Salamandra. Sou a dona da nova drogaria que abriu na cidade. Prazer, meu nome é Ted Chiclete. Ted, me dá um pouco. Meu médico disse que eu preciso desse remédio, senão vou desmaiar. Poxa, acabou. Anda, amiga, levanta.